E aí pessoal, beleza? Mais um vídeo novo aqui. Separei várias batalhas para a gente reagir junto aqui, rapaziada. Bora reagir a algumas batalhas. Se inscreva no canal, ative o sininho, deixa o like, deixa nos comentários sugestão de temas, sugestão de batalhas que vocês querem reagir aqui junto comigo. E agradeço você de coração pelo apoio e pelo carinho em nosso lugar aqui com mais um vídeo. E deixa nos comentários sugestões de batalhas. Então chega de enrolação, bora lá reagir, bora, bora, bora. Porque você sabe que o MC Johnny é freestyleiro. Que foi? Dá golpe de poker, chegou no jurado e distribuiu o dinheiro? Não, pra Dá, dá, dá. você eu não dou um desconto. Mas pra você ir embora lá pra São Gonçalo, eu te dou até 50 conto. Você não entendeu? E agora eu sou verdadeiro. Quantas vezes você já me ganhou roubado? Isso é o feitiço contra o feiticeiro. Quantas vezes eu te ganhei boa, boa. roubado? Então, mano, pode pá. Mas nós tá no Rio de Janeiro, não adianta falar, você tem que provar. Então vai vendo como é que no freestyle não teve nem sagacidade. 50 conto eu sou alguém de luta. 50 conto mas eu vou sair da metade. Boa, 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 boa. Já que você falou que dá a metade, hoje eu já falo lá na Ponte Rio Niterói. Então hoje a rima é na praça. O meu flow que quebra a vidraça. Desafio o jurado pra ver se for o MZ te amassa. Ah, pode crer, meu mano. Deixa eu só te falar. Então sobe aí, MZ, pra amassar o Johnny. Porque se esperar do Léo, ele não vai amassar. Fatality do Johnny, rapaziada. Só bora. Você tá virando freguês, já que vai subir MC pra batalhar, vem também não, cuzão. Vem um de cada vez. Boa, boa, boa. Ele tá virando freguês, mas eu já te amassei dentro do tanque, então acho que essa já vale por três. Seu cuzão, é por isso que hoje você se comprometeu. Menino maluquinho, eu quebrei a panela na sua cabeça, eu sou o rei do Coliseu. Realmente, já me amassou no tanque. Você é verdadeiro, mas como você falou, hoje eu já amasso no Coliseu. Olha o feitiço virando contra o feitiço. Fatality absurdo do Johnny, mano. Boa. Você é um assalto. Faz assim, pede pro jurado tentar botar mais um round. Eu quero ser jurado, mas eu vou. Pelo menos eu te ferro, sabe que eu domino quando eu jogo pro jogo. Quando eu faço domino, eu assassino ele. Você ficou com medo de rimar com a bicha. Chamou a Sofia. Porque eu já vou além, meu bem. Sabe que é mais de 100. Se botou o peito na frente, você vai levar tiro também. Boa, boa, boa. Só que agora eu não corro na esteira. Claro que eu vou levar tiro. Isso é uma batalha, eu não tô na trincheira. É que honestamente, meu parceiro, sabe que agora rimou com a Sofia. Já tá com ela, a batalha é comigo. Mas você tem medo, a hipocrisia. Que hipocrisia, que medo. Mano, você sabe que é canalha. Você se atrapalha, eu não ataquei, eu citei. Se você não gosta disso, não se inscreve na batalha. Boa, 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 boa. Sabe bem, ou sabe, não assume. É que ela rima olhando pra toda a plateia. Desse jeito, sabe, pra ela vai se denunciar. Eu tô arrumado, sou eu que agora aqui tô rimando na sua frente. Você tem que entender aqui, meu parceiro. É a Sofia, a sua oponente. Sabe o que eu acho engraçado? Você não tem a essência de um pistaleiro. Se é pra citar terceiros na batalha, não bota seu nome na porra do terceiro. Boa, boa, boa. Eu botei meu nome no terceiro. Meu terceiro porque a gente rimou, se inventou. Você não sabe como a batalha funciona. Então chama o ar de assistindo. Fechou? Então, agora, você sabe, amigo. A rima aqui nunca é ladainha. Não quer que eu ataque sua dupla. Então demorou, vou ficar rimando aqui pra minha. Boa, boa, não, não. Você sabe que eu não deixo pra depois. É que, honestamente, meu mano, você sabe se tem ele, você sabe, eu mato os dois. Só que agora, você olha no meu olho. Se você virar as costas, você é só um bosta. É que, honestamente, você vai virar as costas. Eu vou dar um like pra outro, já que assim você já gosta. Adoro. Gosta do que você não botou rima nenhuma em contexto. Sabe que eu faço meu texto. Rimo com prêmio, se faço direito, sem frase de efeito. É, sabe que agora eu faço, eu tenho a resposta. Se me atacou, se eu virei de onde eu vim, aprendi a nunca atirar em ninguém pelas costas. Boa, boa, chamou. Eu tenho um punchline. Francamente, me desculpa, plateia. O que eu aprendo é a fazer freestyle. Vocês sabem muito bem que eu sou de fora. Por isso eu abro a minha casa. Desculpa, eu tá tentando fazer rima. É que novela eu deixo pra quem tá em casa. Da hora, hein, gostei, gostei. Você se fudeu, faz o meu verso, eu tô junto com. Faz o meu verso, eu tô junto com Deus. Cachada perfeito no beat, hein. Qualidade, eu não comparo pela atividade. Independente que eu sou sensei, esse daqui eu
Eu peguei do Neo, me desculpa, mas já te matei. Isso, eu matei também, quando eu faço o bem, pode dizer, eu tô de parabéns. Chamou, é muito bom, mano, encaixando o beat. Tá vendo como eu encaixo no beat? Tenta fazer, você tava de novo. Deixa eu ver, calma aí. Magrão também encaixou perfeito no beat, mano. Da hora, da hora. Júlio, tu vai desafiar o Gini? Vou desafiar o Gini sim. Porque eu sei que sempre que nós batalha, ele começa a tremer perante a mim. E agora foi outra prova que tu tem ego, então desce do salto. Porque eu te chamei pra desafiar quase 10 minutos pra chegar no palco. Que porra é essa? Boa. Eu acho que você não entendeu. A tua prepotência fez você esquecer, tu foi um dos primeiros do Coliseu. Até porque eu vou te falando, desculpa, eu já te esculachei. Cheguei depois de tudo, tá no mesmo lugar, eu cheguei e te ultrapassei. Tua rima nunca é de verdade. Júlia, você não tá pronto pro combate. Acha que me desafia é audácia? Você tá perdendo a noção da realidade. Você não entende, doidão? Na sua rima é só suporte. Tira o microfone da mão. Você não tem medo da morte? Você quer ser certo? Da hora, hein? Olha da hora. Pra gente pra ver tu passar vergonha. Tu acha que tu é MC só porque você bebe e fuma maconha? Aí! Fatality do gênio, mano. Gênio é maçã, né? Muito mais do que isso. Rimo e finalizo. Ninguém sai agindo no improviso. Boa. Aí, vai tentar me minimizar, só que na verdade eu sou mais brabo. Já é continuando o assunto de computador, fechei da janela, Alt F4. Eu sou MC, não é porque eu fumo maconha, deixa de ser otário. Descobri que eu era MC quando eu comecei a matar os meus adversários. Ele fala só de computador, CPU e de PC. É que tua rima só tudo copiada e decorada. Ctrl C, Ctrl V. Ei! Fatality do gênio, mano. Boa. Se essa rima aqui foi boa, galera, então imagina a próxima. Quando você for assistir essa merda, é igual XX. Bota na janela anônima. Maneiro. Quando é minha vez e eu sempre brinco. Ah, essa rima é ultrapassada. Qual é, Gini? Aperta o Alt F5. Vou te explicando, né, mano? Escuta, esse que é o improvisado. Continua fazendo cara feia. No segundo round eu vou te deixar mais bolado. Eliseu tá lotado, eu não tô bolado. O rimo no trap, tu mexe o bumbum. Não vem com papo de Alt F4. Depois da batalha, eu Alt F1. Fatality lendário do Gino. Pra cima do Shuler, mano. Da hora. Big Mike vs Jones, só bora. Afinal das contas, você pode falar de gordo, pode falar de comida, mas desse jeito não é dar passeando, tique vigarista não ganha corrida. É, tá ligado, meu mano, que agora eu acabo contigo. Tá vendo como é que agora no freestyle, mano, você fica perdido. Você dentro do carro, o carro não anda, cuzão. Então você se ferrou, vem na corrida comigo, que eu só vou te ver pelo retrovisor. Bora. Isso daí que você falou, repetitivo é pra caralho, só fala quando o Big Mike gordou. Só que desse jeito o Big que cresce. E nessa hora ele desmerece. Lembra da fase? Objetos no espelho estão bem mais pretos do que parece. Cara. Qual foi a sua língua? É gordão mesmo, da puta da fome que tá comendo a própria língua. Boa. Mas tem um nervo, fica com fome, tá gaguejando na minha frente. Gaguejando na sua frente, caralho. Você falou isso aí pra 2006. Se na verdade essa rima batida você mandou em 2016. Manda outra rima oponente. Na minha frente, seja inteligente. Eu mastigando aqui minha língua e no céu da boca eu mastigo seu dente. Ai, meu mano, sem nada, meu mano, eu sou de MC. Se tu tivesse a quantidade de dentes que eu tenho, certeza que você ia explodir. Eu tô aqui agora, tu está animando você se fudeu. Olha a vingança, o rei do tank vingando o rei do Coliseu. O rei do Coliseu, você não manda. Dara, dara. Você vai tomar um pau. Quero que se botar o rei do tank e falar comigo, você é profissional. Fatality do Big Mike, rapaziada, só bora. 3, 2, 1, rima. Eu só vou adiantar pra vocês qual é o próximo passo do Gargamel. Provavelmente, como ele não foi pro Nacional, ele vai pegar e vai gozar com o pau do Léo. Mano, eu sou verdadeiro, eu nem sou de fazer isso. Mas pelo visto você já gozou com o pau dele primeiro. Vai vendo como é que você é atrasado, ganhou mesmo, porque o Léo não foi. E pro Léo não ir, você até pagou o jurado.
Eu falei o que ia acontecer. Sem maldade você comprovou. A plateia pode ver. Sem na maldade, mano. Por isso que você sempre vai ser fantoche. Big Mike nunca vai ser Neo. Mas o Johnny nunca vai ser Orochi. Eu não quero ser Orochi na trilha. Eu quero ser o Johnny, cuzão. Fatality do Big Mike, mano. Monstro. Olha ali pra trilha. Eu quero ser o Johnny. Eu quero ser o melhor pro meu filho. E o melhor pra minha família. Monstro demais, mano. Big Mike amassou, velho. Beat do Detroit, no seu próprio beat, hoje você se fode. Cê sabe, você vai tomar. E pra casa cê vai voltar. Boa, boa, boa. Rimas em 3, 2, 1. Rima. Cê fala até ha, eu mando bem. Jogando Street Fighter, cê morreu. Ha, do quem? Cê no Detroit amassa o Johnny, o seu nível se rebaixa. Cê tem a cara pra dentro, não pensa fora da caixa. Mas você sabe, a rima é esperta. Você sabe que a minha mente tá sempre aberta. Porque você no freestyle só amarela. No peso fora da caixa, eu foco em ficar fora dela. Só que calma que rimando, agora você põe um sequela. O beat vira, vai virando, não virou, sabe, na improvisação. Tá fora da caixa, mas vai pra dentro do caixão. Pra dentro do caixão, meu mano, na esperança de tanto que eu te amasso na mente deles, eu sou lembrança. O beat do, é da travessa, o beat não virou, tranquilo, vou te virar do avesso. Tudo bem, mas calma que agora eu já vou impactar. Falou até de lembrança, no que vem eu vou compartilhar. O dia que foi esse dia, agora cê errou. E a lembrança que eu ensinei o Johnny a fazer flow. O que foi esse dia do otário? Acertou, miserável. Yeah. Rado quem? Mas rado quem? Você não sabe? Rado quem? Dois que veio, você virou quem da Barbie? Pronto, falou até essa fita, ele é o Kakaroto. Você não vai entender, sabe que eu já rimo. Cê tomou no cu, perdeu pro Red, então apela pro nível Blue. Dara. As batalhas foram maneiras, rapaziada. Eu gostei das batalhas, foi da hora. A batalha Johnny vs Neo, pra mim, deu Johnny. Johnny amassou o Neo, rapaziada. Sofia vs Samuel, pra mim, deu Samuel. Samuel tava inspirado naquele dia. Gene vs Schuller, esse aqui foi sinistro. Fatality absurdo e lendário do Gene. Gene amassou o Schuller, rapaziada. Big Mike vs Johnny, mano. Pra mim deu Big Mike, mas posso estar errado. Deixa aqui no, nos comentários quem você acha que ganhou, Big Mike ou Johnny. Pra mim deu Big Mike. Johnny vs Brenos, pra mim deu Brenos. Brenos tava inspirado na edição 312 da Batalha da Aldeia. O Brenos tava inspirado na edição 312 da Batalha da Aldeia. Tanto que o Brenos foi campeão dessa edição. Pra mim deu Brenos. Brenos amassou o Johnny no Detroit. Se inscreva no canal, ative o sininho, deixa o like e deixe nos comentários sugestão de batalhas novas pra eu trazer aqui e reagir junto com vocês. Tamo junto, é nóis, falou!